Profissionais da educação são agraciados na Assembleia com a medalha professor Inês de Vasconcelos Dias. Diante dos apagões em Manaus, deputado Marcos Rota defende investigação na empresa Amazonas Energia. E na edição do Aleã Notícias de hoje você também vai ver. Deputados comentam declarações do governador do estado, Omar Aziz, sobre a PEC que trata do orçamento impositivo. E ainda, português naturalizado brasileiro, Joaquim Marinho, recebe do Poder Legislativo o título de cidadão do Amazonas. Boa noite. A Assembleia Legislativa do Amazonas entregou na tarde desta quarta-feira a medalha do mérito educacional professor Inês de Vasconcelos Dias a 35 profissionais que mais se destacaram na área do ensino no Amazonas. A iniciativa foi do presidente da Comissão de Educação e Cultura, deputado Sidney Leite. Este ano, 35 profissionais da área da educação foram homenageados pelos trabalhos dedicados ao setor no Amazonas. Entre eles, o reitor do Instituto Federal de Ciências e Tecnologia do Amazonas, IFAM, João Martins Dias, o reitor da Universidade do Estado, UEA, o professor doutor Cleinaldo de Almeida Costa e a gerente de educação escolar indígena da SEDUC, Alva Rosa Lana Vieira. Cada um deles receberam a medalha do mérito legislativo educacional professor Inês de Vasconcelos Dias, indicados pelos parlamentares da casa. Estamos levando uma educação profissional para que o filho da terra desenvolva, faça um desenvolvimento com sustentabilidade, inclusive mantendo o seu grau de cultura, a sociabilidade, para que não fique atrofiado. E sim, ele se forme cidadão com conhecimento, mas respeitando a cultura da sua terra. Universidade do Estado do Amazonas, conforme determinação do nosso governador Omar Aziz, do nosso vice-governador José Melo, tem feito impacto na educação hoje com 25 mil alunos nos nossos 62 municípios do Estado do Amazonas. Nós teremos 37 cursos funcionando em 2014, destes 7 cursos novos, com 2.500 novas vagas que foram oferecidas no vestibular de 2013, com acesso em 2014. É um impacto relativo à presença de alunos no interior, à geração de emprego e renda e ao governo do Estado do Amazonas efetivamente criando oportunidades. Temos mais de 57 mil alunos, aproximadamente 3 mil professores, 65 etnias que praticamente moram nos confins dos municípios e o trabalho de educação de escolar indígena é um desafio. A homenagem é o resultado do projeto de resolução legislativa do deputado Sidney Leite, que transformou o caráter com que era concedida a medalha. O parlamentar afirmou que esta é uma forma de reconhecer a importância do profissional da área para o processo democrático social. Nós temos experiências exitosas, fruto da dedicação, da luta e determinação, mas acima de tudo do amor de gestores, de pedagogos, orientadores, professores, enfim, daqueles que trabalham com educação, que estão lá na ponta, na escola, e que são experiências que contribuem sobremaneira para o desenvolvimento da educação do Estado do Amazonas. E a entrega dessa medalha é um reconhecimento por parte da Assembleia e que dá vazão para que a sociedade tenha conhecimento dessa experiência, que deve ser copiada, deve servir de modelo. O presidente da Assembleia Legislativa, deputado Josué Neto, destacou a iniciativa da Casa em prestar a homenagem. É importante a gente externar o carinho e o respeito que essa Casa tem pelos educadores do Amazonas. Então, essa honraria foi entregue com muito carinho, com muito respeito a pessoas que fazem da sua vida a educação no Amazonas. A educação tem sido palco, tem sido tema dos grandes debates que essa Casa tem mantido, e nós estamos aqui justamente para trabalhar pela educação e para homenagear também as pessoas que utilizam a sua força, a sua saúde para promover a educação no nosso estado. A medalha leva o nome da professora Inês de Vasconcelos Dias, que dedicou toda a vida profissional ao magistério no Amazonas. A educadora foi secretária de Educação do Estado de 1971 a 1975, consolidando a formação e capacitação como ato contínuo no processo de ensino de aprendizagem em todos os níveis e etapas de formação. A constante interrupção no fornecimento de energia elétrica na capital e no interior do estado foi destaque no pronunciamento do presidente da Comissão de Defesa do Consumidor da Assembleia, deputado Marcos Rota. O parlamentar defende que a empresa Amazonas Energia seja investigada.
De acordo com o deputado estadual pelo PMDB, Marcos Rota, na última terça-feira, os bairros do Parque 10, Flores e Parque das Laranjeiras tiveram fornecimento de energia interrompido por mais de 5 horas. De acordo com o parlamentar, também há má prestação no serviço de call center da empresa, já que a espera para atendimento ultrapassa 30 minutos. É um caso perdido já essa empresa, né? Muito difícil a cidade de Manaus, o estado do Amazonas, continuarem convivendo com isso. Vejo que esta casa já se posicionou várias vezes, a Câmara Municipal, a Câmara dos Deputados com os nossos representantes federais, o Senado brasileiro, audiências públicas foram realizadas, representações na Agência Nacional de Energia Elétrica, multas solicitadas ao PROCON, a ação civil pública em parceria com o Ministério Público, a Defensoria Pública. Eu vejo que nós não temos mais o que fazer, né? Está muito complicada esta relação. Em aparte, o pronunciamento de Rota recebeu o apoio de diversos parlamentares. O deputado federal Carlos Souza, meu irmão, semana passada, ele fez vários pronunciamentos na Câmara Federal, inclusive em cima da situação que Vossa Excelência está levantando, e também já fez requerimento à Comissão de Defesa do Consumidor, da Câmara Federal, e também pessoalmente, quando na vinda do ministro João Nardes aqui na cidade de Manaus, no estado do Amazonas, e o ministro prometeu a ele, isso ao vivo no programa, de que estaria mandando fazer uma fiscalização justamente na gestão do Amazonas de Energia. Porque nós sabemos que realmente muitas denúncias são feitas, batemos constantemente, diariamente, como Vossa Excelência faz no vosso programa, como a deputada Conceição também faz no programa dela, e não se resolve nada. As cirurgias que estão acontecendo e na hora, as pessoas que precisam manter ou conservar os seus produtos, na realidade, a coisa não pode ser conotada como brincadeira. É muito profundo e as pessoas só sentem o problema quando dá na sua direção. Obviamente, eu acho que um diretor da Amazonas Energia nunca ficou preso no elevador. Nunca teve perca dos seus objetos necessários para a manutenção da família, né? Nunca teve a perca do eletroeletrônico que acaba queimando e você procura e exige seus direitos, ou o programa do nosso querido Fausto e Carlos, para ainda poder ter uma guarida e ter uma perspectiva de receber qualquer dano, porque praticamente dá em nada. O parlamentar ressaltou ainda que os problemas são constantes e têm trazido prejuízos aos consumidores, comerciantes e àqueles que precisam de atendimento médico. Vejo que os problemas continuam se avolumando, que a problemática continua na capital e no interior, muitos prejuízos, muita insatisfação, muita revolta, muita denúncia, muitos prejuízos a pequenos comerciantes, ao comércio do estado do Amazonas, à saúde pública, à educação, ao polo industrial de Manaus, à imagem do estado do Amazonas, que isso nós não temos como mensurar, né? Muitas empresas aqui não se estabelecem exatamente por conta de uma energia elétrica confiável. Rota afirmou que vai entrar em contato com os senadores e deputados federais do Amazonas para que seja realizada uma perícia na Amazonas Energia e se tenha conhecimento da capacidade técnica da empresa. O deputado José Ricardo anunciou em plenário que apresentou 106 emendas ao orçamento do Estado. Diversas propostas estão relacionadas às áreas da saúde e da educação e devem ser analisadas até o fim do ano. O líder do Partido dos Trabalhadores na Assembleia Legislativa, deputado José Ricardo, apresentou um total de 106 emendas ao orçamento do governo do Estado, que atualmente tramita na Casa Legislativa. Segundo o parlamentar, uma série de propostas buscam atender demandas da população. A maior parte das emendas que eu encaminhei, e vou estar detalhando, refere-se a pleitos do interior do Estado. São 106 emendas, a maior parte vem de demandas da maioria dos municípios. Foram mais de 40 municípios que encaminharam sugestões para o orçamento. E aqui a nível de Manaus também uma série de pleitos, oriundos inclusive de audiências públicas. Dentre as propostas apresentadas está a concessão de auxílio transporte e alimentação aos professores que atuam na rede pública estadual.
E nós tivemos um debate com o plano de cargos e carreira dos professores. O governo não incorporou nesse plano a previsão da concessão de auxílio alimentação, transporte e plano de saúde dos professores. Então eu coloquei como uma emenda uma previsão orçamentária, ou seja, recursos para o ano que vem, para esta finalidade, para garantir esse direito básico dos professores da rede pública estadual. O parlamentar também sugeriu a reserva de recursos para o setor da saúde. José Ricardo pede a construção de clínicas de reabilitação para dependentes químicos no interior do estado, além de novas maternidades e clínicas pediátricas. O orçamento do estado deve ser votado até o dia 19 de dezembro. E as declarações do governador do estado, Omar Aziz, sobre a PEC que trata do orçamento impositivo no Amazonas repercutiram no plenário Rui Araújo. O chefe do executivo afirmou que o percentual de 0,54% para emendas orçamentárias é alto, se comparado às emendas dos senadores em Brasília. Os deputados Marcelo Ramos, do PSB, e José Ricardo, do PT, se manifestaram sobre o assunto em tribuna. O deputado Marcelo Ramos aproveitou o tempo no pequeno expediente para lamentar as declarações dadas pelo governador do estado, Omar Aziz, sobre a PEC do orçamento impositivo, que está em tramitação na casa. O projeto prevê que os parlamentares poderão indicar a destinação de 0,54% do orçamento líquido do estado, com obrigação de cumprimento das emendas pelo governo. O percentual representa 78 milhões dos 14 bilhões previstos para o ano que vem. Individualmente, cada parlamentar terá uma cota de pouco mais de 2 milhões em emendas. Para Omar Aziz, o valor é alto. Em visita à sede da Assembleia Legislativa para a solenidade, o governador afirmou que cada senador tem direito aos mesmos 2 milhões que constam na PEC estadual, porém, relativos ao orçamento da União. O chefe do Executivo defendeu que o número seja revisto e seja proporcional ao orçamento do estado. Para o deputado Marcelo Ramos, o pedido é injustificável, visto que mesmo após a votação da LOA, o Executivo ainda pode remanejar 40% do orçamento. 40% de remanejamento significa 100% de remanejamento. Se você considerar que 25% do orçamento é vinculado à educação, 12% é vinculado à saúde e 40% é folha de pagamento, o que sobra é menos de 40%, portanto ele tem direito de remanejar tudo que não está vinculado constitucionalmente. Isso sim é absurdo, gravíssimo e torna a peça orçamentária uma mera ficção, que nós podemos até debater a redução do valor, eu não excluo essa possibilidade, desde que isso faça parte de uma discussão mais geral sobre orçamento. Eu aceito discutir o valor se ele aceitar diminuir a margem de remanejamento, se ele aceitar aumentar o orçamento de saúde que ele vem diminuindo nos últimos 5 anos, se ele aceitar aumentar o orçamento da Defensoria Pública. Então, se ele apresentar contrapartidas, eu sou um dos que aceito perfeitamente diminuir o valor das emendas do orçamento impositivo. O deputado José Ricardo disse temer pela desmoralização do Legislativo, caso as emendas aprovadas pela instituição não sejam cumpridas pelo Executivo. O deputado Cabo Maciel pontuou diversas iniciativas do governo do estado na área de segurança pública. O parlamentar enfatizou a implantação do programa Ronda no Bairro em Humaitá, além de destacar a criação de novas turmas para a promoção de policiais militares. O programa Ronda no Bairro é a principal medida adotada pelo governo do estado para a melhoria da segurança pública. O projeto de policiamento comunitário já atende toda a capital e começa a se interiorizar. Desta vez, o município de Humaitá será atendido, recebendo 60 novos policiais. O lançamento oficial do programa na cidade deve ocorrer no dia 7 de dezembro. O presidente da Comissão de Segurança Pública da Aleã, deputado Cabo Maciel, parabeniza o Poder Executivo pela iniciativa, mas sugere que o policiamento seja estendido também às comunidades próximas da sede municipal. É necessário que não só o Humaitá receba esse reforço do policiamento. O Humaitá é a princesinha do sul do Amazonas, mas é necessário que seja visto a Apuí, que é uma região muito perigosa, Manicoré, né? Então é necessário que o Estado, de uma forma geral, através do comando da PM, do Sistema de Segurança Pública, tenha uma ação voltada para dentro do sul do Amazonas. O parlamentar também destacou a abertura de novas turmas de formação de sargentos. Cabo Maciel afirma que a possibilidade de promoção dentro da carreira da Polícia Militar valoriza o profissional. Foram chamados agora recente no boletim geral desta semana
169 soldados que vão para a escola fazer o curso de cabo e 100 novos cabos que vão fazer o curso de sargentos. E mais 38 segundos sargentos que vão fazer o curso de habilitação de sargentos para galgar e outras promoções dentro da categoria de praça. Esse crescimento, ele deixa o policial mais à vontade, mais feliz. Esses policiais foram promovidos, teve a formação com a presença da família, isso motiva o policial, porque ele recebe uma nova patente, ele recebe uma nova missão dentro da sua patente. Uma das maiores preocupações dos habitantes de Humaitá é a atuação de uma quadrilha envolvida com tráfico de drogas, assalto a carro forte e roubo a banco. Segundo Maciel, a quadrilha age em todo o sul do Amazonas. A implantação do Ronda no bairro no município deve barrar a atuação dos criminosos. Joaquim Marinho recebe do Poder Legislativo o título de cidadão do Amazonas e mais. Deputada Vera Castelo Branco vai solicitar estudo técnico para a arborização do aeroporto Eduardo Gomes. Essas e outras notícias no próximo bloco. Em casa, no carro ou no trabalho, você também pode acompanhar as atividades da Assembleia Legislativa através da Rádio Ali. Sintonize na FM 106,9 e não deixe de saber sobre projetos de lei, agendas e outros assuntos da Casa Legislativa Amazonense. Assembleia Legislativa do Amazonas, cuidando da nossa gente. O português naturalizado brasileiro Joaquim Marinho recebeu nesta quarta-feira o título de cidadão do Amazonas na Assembleia Legislativa. O autor da proposta foi o deputado Marcelo Ramos, que acolheu a propositura do ex-deputado estadual Evilásio Nascimento. Joaquim Marinho já ocupou diversos cargos públicos no estado e também foi o criador do primeiro Festival Norte de Cinema Brasileiro. Joaquim Marques Marinho nasceu na cidade do Porto, em Portugal, em 1º de maio de 1943. Optou pela nacionalidade brasileira em maio de 1963. Veio para o estado do Amazonas aos 10 anos de idade e hoje, aos 70, recebe o título de cidadão do Amazonas da Assembleia Legislativa. O homenageado, que foi o primeiro presidente da empresa amazonense de turismo e membro e presidente fundador do Grupo de Estudos Cinematográficos do Amazonas, ficou satisfeito com a homenagem. Aqui realmente é minha terra e finalmente eu posso dizer que estamos na terra. Recebo com todo gosto, com todos os amigos, com toda a família, enfim, com o pessoal que eu aprendi a gostar e eles aprenderam a gostar de mim. Tem alguns que não gostam, mas esses aí vão por águas abaixo. Mas é um prazer estar aqui e é um prazer estar recebendo essa homenagem. A concessão do título de cidadão do Amazonas a Joaquim Marinho foi proposta pelo ex-deputado Evilásio Nascimento, em setembro de 2006, mas não chegou a ser realizada. Eu, quando deputado, percebi que eu me achei no direito, até pelo convívio com ele, por amizade ao Joaquim Marinho, de oferecer a ele o título de cidadão amazonense. E fiz isso. Encaminhei, infelizmente, o ano era um ano político, e acredito que por conta desta questão política da época, por imposições do próprio Joaquim Marinho, esse título não foi otorgado. Quis Deus que depois de alguns anos, um deputado amigo nosso aqui da casa, o Marcelo Ramos, desengavetou este projeto e merecidamente ofereceu o título de cidadão ao Joaquim Marinho, que de coração já era amazonense desde o dia que botou os pés nessa terra. A proposta foi acolhida pelo deputado estadual Marcelo Ramos, que ressaltou o trabalho cultural desenvolvido pelo homenageado. Na verdade, essa é uma proposta antiga do ex-deputado Evilásio Nascimento e eu resgatei para fazer essa justa homenagem. Joaquim Marinho é alguém que tem uma intensa participação na vida cultural do nosso estado, muito envolvido com cinema, com música, com literatura, um colecionador, já foi várias vezes secretário de Cultura e de Turismo do nosso estado, é um português naturalizado brasileiro, mas que, pela sua trajetória de vida, já tem o Amazonas no coração e agora o Amazonas, com muito orgulho, o recebe como seu cidadão. Marinho, que é conhecido pelas opiniões polêmicas, também ganhou destaque como escritor e é autor dos livros Manaus, Meu Sonho e Amazônia, Nossos Selos.
Proposta aprovada na Alean de autoria do deputado Cabo Maciel garante aos policiais e bombeiros do Amazonas o aumento salarial de mais de 10% em 2014. E mais, deputada Vera Castelo Branco vai solicitar à Secretaria Municipal do Meio Ambiente e Infraero um estudo técnico para a arborização do aeroporto Eduardo Gomes. Veja no resumo de notícias. 10,6% é o aumento concedido para os policiais e bombeiros que atuam no Amazonas para o ano de 2014, além do direito ao reajuste com base no IPC do governo federal no mês de abril. A proposta foi do deputado Cabo Maciel e é válida até 2016. O parlamentar destacou que é a primeira vez em 170 anos que a categoria recebe aumento de salário, seguido de reajuste. De acordo com a deputada Vera Castelo Branco, a proposta de arborização do aeroporto Eduardo Gomes se justifica pelo fato de ser um dos cartões postais da cidade, além de ser a porta de entrada e saída de turistas. E destacou ainda que é necessário uma preparação para que a primeira impressão seja a melhor possível para quem vier a Manaus. Durante sessão plenária desta quarta-feira, o deputado Cabo Maciel destacou a iniciativa do chefe da Casa Civil do governo do Amazonas, Raul Zaidan, e da Casa Militar, Coronel Eliezer, pela convocação de quase 250 policiais militares para os cursos de formação e especialização na área da segurança. A parceria entre o Coral da Assembleia Legislativa do Amazonas e a Banda da Polícia Militar marca o início da gravação de um CD com os principais hinos e canções populares do Estado. A sugestão foi do presidente da Casa, deputado Josué Neto, que pretende distribuir cópias da gravação em escolas no interior e principais instituições do Estado. Oferecer áudio de qualidade com hinos dos principais municípios do Amazonas e do Estado, além de canções populares regionais, como forma de incentivar o civismo. Esse é o objetivo de parceria formada entre o Coral da Assembleia Legislativa do Amazonas com a Banda da Polícia Militar do Estado. São quase 60 musicistas integrando o projeto. Após 6 meses de ensaio e empenho, o CD começou a ser gravado nesta semana. Para o maestro do Coral da Assembleia, o incentivo à música dentro de uma instituição política, como o Parlamento Estadual, agrega o senso de cultura dos servidores da casa. Ele explica que, assim, a visão de mundo e do papel dos servidores na sociedade é aguçado. Já o CD será mais um instrumento de cidadania que o poder público irá dispor à população. É muito importante o registro CD porque vai ser um CD de qualidade, adequado para que a população possa cantar, né? Conhecer os seus hinos, estarem mais perto dessa questão da pertença, do sentimento de pertença das suas comunidades, das suas cidades. E a Assembleia faz seu papel na construção de uma cidadania mais cidadã, que é um slogan, mas é isso mesmo, as pessoas têm que conhecer os seus símbolos, têm que conhecer os seus hinos, as suas canções, para se sentir mais próximo, mais proprietárias, né, da sua região, da sua cidade. E vamos agora à nossa agenda parlamentar. Dia 5 de dezembro. No mini-plenário Natanael Rodrigues, o deputado Marcelo Ramos, presidente da Comissão de Transporte, realiza reunião sobre a 7ª deliberação do projeto de lei 264/12, a partir das 10 horas da manhã. O deputado Chico Preto, por meio da Comissão de Gestão e Serviços Públicos, participa de reunião para debater a convocação de aprovados no último concurso do TJM, às 11 horas da manhã, na sala de reuniões da Alean. Dia 6. Em audiência, deputado Marcos Rota, por meio da Comissão de Defesa do Consumidor, fala sobre o curso de férias da Universidade de Itairi, no mini-plenário Bete Aziz, às 9 horas da manhã. E ainda, o deputado Chico Preto faz homenagem ao Dia do Extensionista Rural, em sessão especial no plenário Rui Araújo, às 10 horas da manhã. E veja agora o que foi destaque no Alean Notícias de hoje. Profissionais da educação são agraciados com a Medalha do Mérito Legislativo Educacional Professor Inês de Vasconcelos Dias. Marcos Rota defende investigação na empresa Amazonas Energia. E ainda, Joaquim Marinho recebe do Poder Legislativo o título de Cidadão do Amazonas.
E nós ficamos por aqui. Para sugestões de reportagem, tvalean@alean.gov.br. Mais informações sobre a atuação parlamentar, acesse o site da Assembleia e nossas redes sociais. Esta edição também estará disponível no YouTube no canal Alean. Uma ótima noite para você e até amanhã.